E aí, galera, boa tarde, beleza? Rodrigo Vaz falando, canal AutenticTech. Vamos hoje a um tutorial. Você que comprou seu smartphone importado da Xiaomi e recebeu ele com uma ROM chinesa. Temos aqui um Xiaomi Redmi Note 5A, que é um lançamento, e ele veio com a ROM chinesa, tá? Eu vou explicar para vocês como que vocês vão acessar, iniciar o aparelho pela primeira vez. E como que vocês vão instalar a Play Store, que na verdade vai abrir as portas aí pro mundo, né? Você ter uma Play Store instalada, você resolve o problema. Você não vai ter a linguagem português, você só vai ter a opção do inglês, enquanto você não trocar a ROM. Mas isso é uma outra história. Mas vamos lá então, galera. Iniciou o aparelho, tá? Eu resetei esse aparelho aqui, tá? Primeira tela, tela inicial, MIUI 8. Opções de linguagem. Chinês, inglês, mandarim, enfim, inglês. Vamos seguindo aqui. Conexão à sua rede Wi-Fi. Vou selecionar a minha aqui, deixa eu digitar a senha dela. Só um minutinho. Vamos conectar. Ele está conectando, ok? Já conectou, vamos passar a página aqui, aqui a gente dá o ok, que leu, que tá tudo certinho, concordo com tudo, não vou inserir o SIM card agora, minha conta da Xiaomi vou adicionar depois, e ele vai iniciar aqui o aparelho. Ele iniciando, nós vamos acessar primeiramente o navegador dele, tá? Mesmo em chinês, a gente vai acessar o navegador e vamos baixar aqui um aplicativo para dar início à instalação da Play Store. Ok, dizendo que eu não configurei minha conta Mi, vamos pular, depois a gente instala, a gente configura. Vamos escolher um tema aqui, eu gosto sempre desse azul, ok? Vamos selecionar ele e ele vai aplicar. Setup completo, ok? Vamos apertar na setinha aqui. Ok, tudo certo. Como eu disse para vocês, ó, ROM chinesa, vou abrir aqui as configurações, mostrar para vocês. Tá aqui, ó, MIUI 8.5.10.0, NDF CNED, CN é de China, né? Então, temos a ROM chinesa instalada. E aqui, como eu disse para vocês, vamos lá, primeira coisa, acessar a App Store, que é a loja de aplicativos da Xiaomi, tá? Vamos aqui avançar. Ele vai abrir a página inicial. Vamos aguardar aqui. E agora, tudo em chinês. Como é que a gente resolve isso? Campo de busca. Ok? Aqui o botão da direita. Ok, concordo. E você vai digitar aqui, ó. Google. Ok? Google. Tá vendo esse aplicativo primeiro aqui? Vamos instalar ele. Instalou. Ok? Open. Vamos dando ok aqui. Vai estar tudo em chinês, mas você dá ok e vai seguindo. Ele vai instalar esses pacotes aqui. Perfeito. Aqui ele vai pedir permissão para instalar aqui aplicativos não autorizados. Acho que é isso. Já demos ok ali. Vamos voltar e dar ok aqui. Vamos instalar todas essas opções que ele pedir, tá? Aqui, download já foi. Ele vai prosseguindo. Ó, install account manager. Ok. Vamos aguardar ele concluir. Google Play Services,
Vamos instalar também. Lembrando, pessoal, que esse procedimento ele é aplicável a qualquer smartphone Xiaomi com a ROM chinesa, tá? Seja qual for. Calendário instalando. Ok. Contacts. Ok. E agora, por último, a Google Play Store. Vamos instalá-la também. Ok, não clique em Open, ok? Dá Done. Concluída. Aqui vai dar um Ok. Você vai aceitar. Ele vai abrir essa tela checando informações, que seria a tela inicial da Play Store, né? Tá vendo que ele fica ali processando e não finaliza. Você vai voltar aqui para o Home. De novo, vamos agora no navegador, que é o browser, ok? Esse lilás aqui. Vamos abrir ele. Ok. Aqui no campo de busca, esse por ser um navegador também chinês, vamos... Deixa eu dar ok aqui. Digita Google. E vamos abrir aqui, ó. Google.com, que é o navegador, o site de busca padrão que a gente utiliza, né? Google. Aqui nós vamos digitar agora Mi 5 5X Play Store, ok? E dá um search aqui. Ele vai dar essas opções aqui pra gente. Cadê? Aqui, ó. Essa opção que eu quero aqui, Tech Tablets. Eu vou deixar esse link na descrição do vídeo, tá? Pra você já saber onde buscar diretamente. Vai rolar para baixo aqui. E esse link aqui em vermelho, ó. Mi Pad 3 Google Play Files Backup. Vamos clicar nele. É uma extensão, arquivo.rar, ok? Vai fazer o download dele. E agora vamos de novo aqui na App Store da Xiaomi. E aqui você vai digitar, vamos apagar aqui Google. Você vai digitar RAR, R-A-R, e dar busca aqui. Esse aplicativo a gente vai instalar, tá vendo? RAR for Android. Vamos instalar ele. Ok, já instalou, terminando, concluiu, beleza. Vamos ver como é que está o download aqui da... da Play Store, Mi Pad 3, tá baixando ainda ali. Vou dar uma pausa aqui, quando ele concluir o download, a gente volta. Bom, galera, feito o download da pasta do arquivo com a extensão .rar, que é o complemento da Play Store que a gente acabou de baixar, você vai acessar agora aqui o aplicativo RAR, que a gente baixou também na loja da MIUI. Vamos pegar aqui em download. E vamos selecionar aqui o arquivo, ó, Mi Pad 3 Google Play.rar. Selecionou ela e vamos clicar aqui nessa setinha para cima, que é a extração. Vamos extrair o arquivo, ok? E aqui agora nós vamos selecionar aonde que a gente quer, para onde que a gente quer que ele extraia o arquivo. Você vai aqui em Browse, vai subir o nível aqui. A gente vai selecionar a pasta MIUI Backup e dá o OK. E aqui ele voltou, ele já marcou aqui, ó, Storage MIUI Backup. Aqui a gente dá o OK. Ele vai realizar a extração desse arquivo .rar, desse arquivo zipado. Ele vai extrair dentro daquela pasta backup. Nós vamos dar o Close aqui, ele já concluiu.
Vamos voltar à tela inicial. Agora aqui vamos acessar settings, aqui ó, aqui configurações adicionais, ó, additional settings, e aqui embaixo backup e reset, local backups. Olha aqui, ó, ele já criou o backup que a gente, na verdade, acabou de criar. Ele já localizou o backup que a gente criou. Ok? Clicou nele, dá um restore. Ele vai agora restaurar contatos, Play Store. Ok? Finish. 100% lá. Feito isso, é só a gente dar um reboot no telefone, no aparelho. Vamos reiniciar ele. E a gente abre, quando voltar, a gente abre já a Play Store, que ela deve estar funcionando 100%. Ok, galera, aparelho voltou aqui agora. Vamos clicar aqui na Play Store e vamos ver se ele consegue conectar. Tá aí, galera. Agora é só você inserir os seus dados da sua conta Google. Eu vou inserir os meus aqui e vamos fazer um teste para ver se ele vai conseguir baixar algum aplicativo da Play Store, né? Seja Facebook, WhatsApp. Deixa eu só concluir aqui. Já digitei minha senha, ok? Meu e-mail authentitec@gmail, digitei a senha. Vamos dar o aceitar aqui. Ok? Ok, selecionou aqui, aceitar. Google Play Store. Ok. Tá aí, galera. Ó, Telegram, Google Chrome, Waze, aí ó, Facebook. Vamos ver o Facebook aqui. Se ele instala. Ok. Tá aí, ó, fazendo o download. Vamos ver aqui o WhatsApp. Todos esses são programas que na China realmente são proibidos, tá? Por isso que eles não vêm com a Play Store, por isso que não vêm com essa opção de download na loja de aplicativos chinesa. Tá aqui, ó, ele tá instalando, terminando de instalar o Facebook. Vamos aguardar aqui. E instalou, galera, ó. Agora ele deve estar fazendo o download do WhatsApp, ó, tá vendo? Tá fazendo download. Vamos abrir aqui o Facebook. Aceitar. Ele vai entrar aqui pedindo as informações para conectar na sua conta do Facebook. Tá aí, galera, então tudo funcionando direitinho. Agora você pode vir aqui, tá, e limpar esses aplicativos chineses, tá vendo? Que você não quer. Esse aqui não, esse aqui você não consegue. Esse também não, esse também não, esse consegue. Quando você pressionar ele, clicar nele, pressionar e abrir a lixeirinha lá em cima, é porque você consegue desinstalá-lo. Faz isso com todos eles e você vai ter uma interface mais limpa, né?
menos tumultuada. Olha quanto aplicativo aqui. Isso aqui tudo, esses todos aqui você consegue excluir, tá? Vamos fazer aqui um a um. Aqui ele mandou para. Excluir aqui um a um. Pra vocês verem depois o resultado final. Assim, galera, para quem conhece o básico aí de inglês, é tranquilo você sobreviver com uma ROM chinesa instalada, né? Apesar dele estar todo em inglês, ele é bem intuitivo, então você consegue, mal ou bem, entender um pouco o que ele está te mostrando ali, consegue acessar. E é bom que com o tempo você vai aprendendo um pouquinho de inglês, e você convivendo com isso, você vai. Depois já vai no automático, já vai estar acostumado. Aqui, ó. Então, esse é, vamos excluir a pasta agora. Beleza. Esse aplicativo agora a gente pode excluir também. A gente já resolveu a nossa situação aqui da Play Store. Aqui o extensão.rar, se você quiser excluir também pode. Mas está ali. Então, você tem agora realmente só o basicão, tá? E voltamos aqui, ó. Aqui, isso aqui são ferramentas que você vai realmente utilizar, tá vendo? Scanner, downloads, update, tal, isso tudo você pode usar normalmente. E tá aí, ó, o WhatsApp também já baixou. Tá aí, ó. Ok? Tem que ter o seu chip inserido, que no caso aqui não tem ainda. Depois você pode baixar um teclado também do próprio Google, né? Aqui na Play Store. Vamos até fazer esse teste agora para vocês, ó. É teclado, né? Que aí vai sair desse teclado chinês aqui. Cadê o Google Gboard aqui, ó? Vamos instalar ele. Que a gente foge desse teclado chinês e já passa a ter uma interface de teclado também padrão com que a gente está acostumado aqui. Vamos aguardar a instalação, abrir. Ok. Tá pedindo para a gente ativar ele aqui. Selecionar o método. Esse aqui, não. A gente vai selecionar o Gboard, ok? E done. Linguagens. A gente vai adicionar aqui, ó. Vamos procurar aqui, Brasil. É, não vai estar Brasil, não vai estar português. Ei, Rodrigão. Maravilha, hein? Português. Brasil. Aqui você seleciona o tipo que você quer, tá? E já está adicionado. Ok? Vou voltar aqui. Ele já está aqui, ó. Linguagem. Aí você tem preferência, temas, você configura aqui do seu jeito. Então vamos abrir aqui o browser. Vamos testar aqui o teclado, ver se ele já está. Tá aí, ó. Ele na verdade tá no inglês. A gente vai selecionar aqui o português. Eu mantei pressionado aqui e já estamos no português, tá? Então aqui, ó. Vai digitar tudo lá. Números, tá? Padrãozão que a gente tá acostumado aí, beleza? Bom, galera, esse foi o tutorial de primeiros passos para a ROM chinesa, para você poder instalar e limpar a interface dela, e instalar a Play Store para você ter acesso a todos os aplicativos que a gente quer ter realmente no smartphone. Então, beleza, galera, é isso. Ficou um pouco extenso, mas acredito que tenha sido de bastante utilidade para todos vocês. Qualquer dúvida, sugestão, crítica, elogio, deixe aí seu comentário que a gente vai respondendo na medida do possível, tá bom? Muito obrigado mais uma vez pela confiança e parceria de sempre. Tamo junto, galera. Um abraço, valeu!